Bom, antes de chamar a próxima matéria com a Mayra Cardi, eu gostaria de falar que nosso assunto aqui, ó, Pelanza e Giovanna Lancelotti já está no Trend Topics do Twitter. Então, se você quiser meter a colher nessa separação, por favor, siga arroba TV Fama Oficial. O bicho tá pegando lá no Twitter. Daqui a pouco a gente vai ver o que está acontecendo, a gente fala pra vocês. Ok, TV Fama tá de volta com ele, o Pelanza, Giovanna Lancelotti. A briga foi feia. Agora, estão dizendo que ela dava palpite na carreira do Pelanza, do Restart. Dizem que ela, sei lá, se envolveu com um ex-namorado. Toda a confusão, a verdadeira história da separação, você vê agora. Agora é oficial. Pelanza e Giovanna Lancelotti não estão mais namorando. A informação foi confirmada pelos dois através do Twitter. Queria dizer que eu não estou mais namorando. Tudo tem seu tempo e agora estou solteiro para focar na minha carreira e em vocês. Escreveu o vocalista da banda Restart. Em seguida, foi a vez de Giovanna Lancelotti confirmar a notícia. Bom, galera, não gosto de falar muito sobre minha vida pessoal, mas antes que saiam especulações por aí, sempre disse que a verdade sairia da minha boca. Não estou mais namorando. O TV Fama já havia adiantado há 11 dias que o namoro estaria na corda bamba. O motivo do fim do namoro, segundo uma pessoa ligada à banda, contou a nossa equipe, é que desde que Giovanna e Pelanza começaram a namorar, a banda teria desaparecido. Ou seja, falavam mais do namoro de Giovanna e Pelanza do que a banda Restart em si. Essa mesma pessoa ainda contou que Giovanna também estaria dando muito palpite na carreira do Restart, assim como Yoko Ono fez com os Beatles. Don't let me down. Pelanza e Giovanna Lancelotti assumiram um namoro em fevereiro desse ano. E o que era pra ser um conto de fadas, acabou. A suposta primeira briga, que teria resultado em separação... Postou uma foto no Twitter recente, né? Você, Pelanza, Dia dos Namorados, foi? Postei. E aí, galera, como é que deu essa repercussão? Porque tinha uma historinha aí que parece que as fãs dele estavam meio assim... No começo tava, mas agora já tá mais tranquilo, assim. Todo mundo aceitando. Já, as meninas são super, super legais agora. Giovanna desmentiu tempos depois. O namoro com o Pedro está bem? Tá ótimo. Tudo certo. Tudo ótimo. Aqueles boatos de que tava rompido, nada a ver, né? Boato, houve boatos? Sempre tem boatos, né? Mas não, tá tudo certo. A equipe do TV Fama flagrou o momento em que Pelanza praticamente estava arrastando Giovanna pelo braço e esqueceu que ela estava usando salto. Repare que a atriz chegou a reclamar com ele, dizendo: Pedro, a sua namorada está de salto alto, tá? Pedro, a sua namorada está de salto alto, tá? Giovanna Lancelotti desmentiu que naquele dia eles brigaram. Porque a gente viu num show vocês, você nem se acompanhou, fizeram flagra de vocês. Ai, gente... Não, mas olha, vocês editaram isso aí, porque eu fiquei com ele o show inteiro, a única hora que a gente se separou, ai, eles estão brigando, eu falei, ah... Que é de briga assim, não vem mentir não. Na hora que eu tava descendo, eu falei, Pedro, seu namorado tá de salto, tá? Mas eu falei brincando, meu jeito, e aí já botaram até uma voz, assim, Pedro, sua namorada tá de... Pedro, sua namorada está de salto alto, tá? Gente, não é possível... Mas tá tudo ótimo. A última discussão presenciada pelos jornalistas entre Pelanza e Giovanna Lancelotti aconteceu durante um prêmio de música. O motivo? Ciúmes. Pelanza não aguentou quando viu sua namorada conversando com Diego, vocalista da banda Cine, com quem já teria namorado. Foi o que bastou pra Giovanna. Galera, eu não estou mais namorando Pelanza. Escreveu ela no Twitter. Em seguida escreveu: postaram besteira aqui, gente. São meus amigos depois da festa. Já a Pelanza postou: não deixem se levar por fofocas. As pessoas pegam as fotos e montam tudo do jeito que querem. São lembranças que o tempo não pode mudar. Foram promessas
Só que hoje, nem Pelanza, nem Giovanna desmentiram nada. Pelo contrário, ainda deram a entender que podem ter uma volta no futuro. A gente sabe tudo e todos que tivemos que enfrentar. Mas o amor vence tudo. A nossa história talvez não termine aqui. A gente volta a escrever quando quiser. Obrigado por tudo, Gi. Você é linda. E Giovanna respondeu: nossos focos agora são os nossos trabalhos. A amizade continua sempre.